Hora certa em Manaus, são 12 horas e 21 minutos. O Ricardinho, meu amigo, está soltando a sirene porque agora tem notícia sobre polícia, notícia de polícia. É que duas pessoas foram encontradas mortas aqui em Manaus em lugares distintos, né? Em pontos diferentes, na manhã de hoje. E a gente vai trazer as informações agora aqui na tela com o Danilo Alves. Confira. Pois é, em um dos casos, o corpo foi encontrado de madrugada neste igarapé próximo ao Matagal, em frente a um condomínio aqui no bairro Ponta Negra, na Zona Oeste. A estrada é deserta. Segundo a polícia, a vítima foi identificada como Leano Pereira Monteiro, de 24 anos. Ele teria sido sequestrado na Compensa e depois espancado até a morte. O caso foi registrado no 19º Distrito Integrado de Polícia. O outro caso foi à meia-noite, na Avenida Jurunas, na Cidade Nova, Zona Norte. Uma mulher, ainda não identificada, foi atingida com um tiro na cabeça. Testemunhas disseram à polícia que um homem que estava em uma motocicleta vermelha, era magro, de camisa comprida, foi o suspeito que atirou. Até o momento, o assassino não foi encontrado. Esses crimes devem ser investigados pela Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros. Danilo Alves para o programa Agora. Obrigado, Danilo, pelas informações. Aí, mais trabalho aí para o doutor Ivo Martins, que é da Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros, aí para investigar esses casos aí e trazer uma resposta para a sociedade. A sociedade sempre espera que a Polícia Civil, né, que todos os investigadores consigam identificar os possíveis criminosos, né, e apresentem aqui para a sociedade através das coletivas. E aqui, toda a equipe do jornalismo, da TV em Tempo, fica sempre atentos aí para tudo que está acontecendo, para trazer essas informações tanto no telejornal aqui da TV em Tempo, quanto nos boletins e também aqui no programa da comunidade. Ó, 12 horas e 23 minutos. A gente vai falar agora sobre o julgamento do processo que pede a cassação do governador José Melo e do vice Henrique Oliveira, que deve continuar na semana que vem. A repórter Sara Alencar tem mais informações sobre esse caso. Vamos conferir aqui, ó, na tela do Agora. Voto decisivo do julgamento que pede a cassação de José Melo ficou para a próxima semana. No início da tarde de hoje, o relator do processo, o desembargador João Simões, que presidiu a sessão, informou que o Felipe Turi, que está há 16 dias com o processo em mãos, só vai apresentar seu voto na quarta-feira, dia 24. O magistrado pediu vista do processo na sessão do dia 2, quando o julgamento teve uma reviravolta. O juiz Henrique Veiga, que já tinha votado pela cassação de Melo, mudou de posição e disse que os fatos não são suficientes para cassação. Assim, o placar que estava 4-1 em favor da cassação de José Melo e Henrique Oliveira passou para 3-2. E a análise do caso foi suspensa por pedido de vistas do juiz Felipe Turi. Agora, se o jurista votar pelo arquivamento da ação de investigação judicial eleitoral apresentada pela coligação Renovação e Experiência do senador Eduardo Braga, cabe ao presidente do TRE, o desembargador Iedo Simões, dar o voto de Minerva. Melo e Oliveira são acusados de abuso de poder econômico e político na campanha de 2014. Obrigado, Sara Alencar, que foi a repórter, trouxe as informações para a gente. Olha, você pode participar do nosso programa através do nosso WhatsApp, que está aí na sua tela, aí, ó, 991-537959. Né? Entre em contato com a gente, faça a sua sugestão de pauta, né, suas denúncias através desse nosso telefone aí, que é o WhatsApp. A nossa linha direta com você daí de casa, que acompanha aqui o programa da comunidade todos os dias. Em Manaus são 12 horas e 25 minutos. Agora a gente vai falar, sabe de quê? De mudanças no processo de julgamento dos processos dos candidatos ficha suja. Né? O Tribunal Superior Eleitoral decidiu que quem passa a julgar os fichas sujas agora são as câmaras. Né? O Danilo Alves tem as informações e os detalhes de tudo isso. Vamos conferir aqui na tela. Isso mesmo. O Supremo Tribunal Federal decidiu no último dia 10 que os prefeitos que tiveram as contas reprovadas pelo Tribunal de Contas do Estado vão poder concorrer sim às eleições. De acordo com essa decisão, essa instituição, o TSE, não deve aprovar ou reprovar as contas. E sim, quem deve decidir isso é a Câmara dos Vereadores das cidades em que os prefeitos estão passando por essa tramitação.
Por conta disso, houve uma repercussão muito grande aqui dentro do TCE, porque os presidentes, os próprios presidentes das varas, né, aqui dos estados, de outros estados, estão indignados já porque o trabalho é feito para quê? Então todos se reuniram e foram até Brasília em uma reunião, na verdade já acontece essa reunião, para falar sobre essas questões. Só para você ter uma ideia, o que, que pode acontecer se agora, caso essas contas reprovadas pelo TCE não têm mais validade? Vamos supor, se o ex-prefeito de Iranduba, Schinaik Medeiros, está preso pela Polícia Federal, pelas operações que teve de desvio de verbas e também corrupção, ele poderia, sim, se candidatar a prefeito de novo. Vamos além, o ex-prefeito de Quari, Adair Pinheiro, que hoje também está preso, se ele tivesse, ele também teve as contas reprovadas pelo TCE. Se ele não estivesse preso, ele também poderia se candidatar ali a prefeito da cidade dele. E a gente conversou com um conselheiro aqui do TCE e ele disse que isso é um retrocesso. Esta decisão vem no meio do processo eleitoral, muda completamente a regra, as regras das eleições e causa, sim, na minha opinião, um grande prejuízo para o cumprimento da lei da ficha limpa, porque muitos gestores que não poderiam participar dessa eleição retornaram à condição de candidatos. Pois é, mas o que importa mesmo à população, e nós somos as suas, perguntar para eles se votariam em candidatos ficha suja. Vamos ouvir. Vocês votariam em um político ficha suja? Claro que não. Não. Com certeza não. Não. Nunca? Nunca. Não. Com certeza não. Com certeza não, né? De jeito nenhum. Nunca? Nunca, jamais, mano. Danilo Alves para o programa Agora. Obrigado, Danilo, pelas informações. Olha, são 133 prefeitos que estão aí, e vice-prefeitos que estão, ex-prefeitos que são fichas sujas, né? Essa pergunta do Danilo aí para a pessoa que está passando, essa enquete que a gente chama aqui, tecnicamente, aqui no jornalismo, né? Eu estendo para você daí de casa, né? Você conhece algum ficha suja aqui em Manaus, aqui no Amazonas? Você teria coragem, sabendo que ele é ficha suja, de votar nele? Pois é. Essa pergunta você pode trazer para você refletir, né? Para você refletir com seus familiares, com seus amigos, para discutirem entre rodas de amigos. Não, roda de bebida não dá para discutir política porque termina em confusão, em briga, né? Porque a bebida altera tudo. Mas essa discussão você pode transferir para dentro da sua casa, né? Para discutir com seus filhos, por exemplo. O adolescente de 16 anos já pode votar, né? Não é obrigatório, mas ele pode votar. Você pode discutir com ele essa questão da ficha suja. E a gente viu várias campanhas em instituições, igreja, né, em escolas, falando sobre essa temática aí do ficha suja. Como isso interfere, como isso atrapalha, né, a política brasileira. Né? E a gente vê exemplos gigantescos, grandes, muitos exemplos a gente tem sobre essa questão do ficha suja. Então, essa pergunta do Danilo, que ele fez aí essa enquete rapidamente nesse stand-up que ele apresentou para a gente, a decisão aí do Supremo Tribunal Eleitoral de novamente colocar os fichas sujas podem se candidatar, né? E os vice-prefeitos, essas coisas todas aí, faça essa pergunta para você de casa, fazer essa reflexão, né? Então, deixa eu começar com o Ivan. Exatamente, se o teu candidato, viu, eleitor? Todos que assistem aqui, que são maiores de idade, que é obrigatório votar, né? Faça uma pesquisa para saber se o seu candidato é ficha suja. E aí vai da sua consciência. Quer um Brasil melhor, quer um estado do Amazonas melhor, ou quer um estado do Amazonas andando para trás que nem caranguejo? Aí vai da sua consciência. O voto é secreto. Vamos lá, em Manaus são 12 horas e 29 minutos. Deixo chamar você aqui na nossa Copa para mais um sorteio de um par de ingressos, convites, né, para assistir o Carrossel 2. Já tem telespectador na linha aí? Vamos lá, tem telespectador na linha, a criançada tá ligando, tem muita criançada ligando aí. Posso conversar com nenhum deles não, Ivan? Vamos lá então, né? Novo Aleixo, alô para você de casa! Atenção... Como? Ela é bem pequenininha. Ó, você tem que falar a nossa palavra-chave de hoje? Tá, beleza, então. Eu vou perguntar de novo, tá bom? Tá bom, você de casa aí do Novo Aleixo? Alô, pra você de casa, Novo Aleixo!
Carrossel 2, o sumiço de Maria Joaquina! Salva de palmas, Ricardinho, aí! Você que não soltou o áudio pra me ouvir a menina falando. Eu falo com quem? Isabela! Ô, Isabela! Você tem quantos anos, Isabela? Tem uma vozinha de criancinha. Eu tenho 30, mas minha sobrinha falou tem 7. Então fica aí com a idade de criancinha pra você, né? A sua sobrinha tem 7, é? Tem, 7 anos. São dois convites. Quem é que vai? Sua sobrinha, quem mais? Ela. Ah, que legal, que legal. Parabéns, viu? Obrigado, tá bom? Como é o nome dela? Tá bom. Vera Regina. Vera Regina. Ela tá assistindo agora ou não? Tá aqui do meu lado. Dá um oi aí, Vera Regina. Oi! Beijão pra você, Vera Regina. Vai aí com a titia assistir. Ah, valeu, valeu. Continua assistindo a gente aí. Parabéns. Obrigado, viu? Continua a linha, fala com a nossa produtora aí pra você pegar o seu convite. Beijo a todos aí. Tá bom, beleza. Olha, tem Manaus, são 12 horas e 31 minutos. E a gente convida você a sempre participar com a gente do programa através do nosso... O que é isso, gente? Segredo do cofre, a massa nem tá aqui, é comigo? Pelo amor de Deus! Pra cá, pra cá, pra cá. E aí, tudo certinho aí? Yeah. Ah, que legal. Ó, pega a gente de surpresa de repente. Mas o Ivan Nascimento é desse jeito, né? Aê! Eu achei Aê! Que ele ia falar uma outra coisa e me chama pra fazer o segredo do cofre. Mas vamos lá, né? Pra você de casa que sempre tá ligado com o programa da comunidade, tá com a caneta na mão, tá com um papelzinho pra anotar as dicas. Então vamos lá, fique atentos aí, fique bem atentos aí pras dicas do segredo do cofre. Não esqueça que só ganha a dica aquela pessoa que ligar e ficar bem animada mesmo. Dá um alô bem animado mesmo. E já temos aí o telespectador na linha lá do bairro do Japim. Alô, Japim! E aí? Valeu! Oi! Valeu, Ivan! Valeu a dica pra você do Japim. Eu falo com quem? Quem? Rose Kelly. Rose Kelly. Não foi você que gritou não, né, Rose? Você falou tão sério agora. Foi eu sim. Ah, olha aí, pegou a ajuda do garotão, do filho, né? Tá certo. Vamos lá, ó, a dica pra você, anota aí rapidinho aí. 3 números ímpares e 2 número e 1 número par. Desculpa, 3 números ímpares e 1 número par, ok? Uhum. Atenção, um dos números pares não é o número 2. Um dos números pares não é o número 2, elimina aí o 2, ok? Uhum. Vamos lá então? Vamos. Vai lá, 3 ímpares e 1 par é com você aí do Japim. 3. 7. 9. Cadê o 9? Aqui? 6. Isso. 6. Atenção, Japim. Quen, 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 quen. Obrigado pela participação. Não deu. Vamos voltar de novo pro Japim, Zona Sul de Manaus. Eita, o povo do Japim tá animado. Então todo mundo. É um computador do Manauara. Suprimentos, computador Manauara Suprimentos está oferecendo esse computador que está aqui dentro para você de casa, você que já está na linha aí do Japim, está aí o telefone, é o notebook, está aí o telefone aí da Manauara Suprimentos, é o 3345-9155 ou 99502-5686. Liga aí para os nossos amigos da Manauara Suprimentos, lá que você vai ter tudo de informática aí para você fazer o seu computador ainda mais ágil e tudo mais, né? E aqui tem um computador, um notebook para você de casa, que é o segredo do cofre, que é o maior sucesso. Ó, quem ligar agora para o Manauara Suprimento vai ter uma dica para o segredo do cofre. Olha essa informação agora, que legal. Ligue agora para o Manauara Suprimento, anote esse número que está aí no televisor aí, ó. E liga para lá que você vai receber um segredo do cofre. Ixi Maria, vamos lá. Japim! Alô! Ei!
É o Tazão, a Jane. Lembra disso, Cardinho? É assim. Ganhou a dica, Ivan? Ganhou a dica! Fala com quem aí, Japinho? Eu falo com quem? Roberta. Roberta! Tá sozinha em casa, Roberta? Hã? Não, tô com a minha... Ei, eu imagino só. Imagino só você gritando aí na casa sozinha. Aí deve ser um negócio meio estranho, né? Mas vai valer aqui, valeu a dica, viu, Roberta? Bom, você já sabe que não tem um número par, que é o número 2, né? E são três números ímpares e um número par. E aí você ganhou mais uma dica. Anote essa dica aí. Vamos lá, diretor. O primeiro número ímpar. Desculpa. O terceiro número ímpar é menor que 5. Atenção, hein? O terceiro número ímpar é menor que 5. Anotou direitinho aí? Ok, Roberta? Deixa eu pegar meu dedo mais limpo, tá bom, Roberta? Vamos lá, três números ímpares e um número par. É com você. Oi. 8. Não. Como? Não. Pode digitar? Primeiro número é 9. Pronto, zerou. Vamos lá. Vamos lá, Roberta. Primeiro número. 9. Cinco, Roberta. Olá, Roberta. Um. Falta um par, né? Quatro. Atenção, Roberta, boa sorte. Acertou! Ela acertou, Ivan! Eu dei sorte pra ela, rapaz! Que coisa, o que é que eu faço? Eu pulo, salto, corro? Eu corro, sai com esse negócio na cabeça! Me acompanha aqui, Zanini! Deixa eu bater na mão do Rui, que tá dando sorte também, pra dar sorte pra ele, pra ele dar sorte pra eles. Vou aqui com o... Roberta! Gostou? Pra dar sorte pra ti também. João tá sério aqui, né? Ei, Roberta! Tá gritando! Roberta! Oi! Ficou feliz, mulher? Oi! Tá me ouvindo? Oi! Deu uma engatada aí. Ei, Roberto, me diz uma coisa aí. Como é que você chegou a essa numeração, essa combinação aí, hein? Passa pra gente. É, porque eu assisto o programa todos os dias. Ah. E sempre tô anotando as dicas. Pois é, mas você anotou as dicas agora aí no papelzinho, né? Não é isso? Sim, tá tudo anotado aqui. Tem um caderninho, uma caderneta. E aí você chegou agora essa combinação que deu certo aqui. Olha. Legal, né? Bacana. Ô, Roberta. Olha, sabe por que eu tô felizão aqui? Porque eu dei sorte pra você, né? Eu dei sorte pra você, viu, Márcia Lasmar? Eu também dou sorte pros nossos telespectadores pra ganhar prêmios aqui no programa da comunidade, viu? Ó, Roberto, seguinte, fala com a nossa produção, porque você vai vir buscar aqui no programa o seu computador, tá ok? Beijo pra você, beijo pra todos aí, muito obrigado a todos aqui. Ó, vou ficar aqui mesmo. Pra você, ó, vamos o seguinte, são 12 horas e 40 minutos, mande agora uma foto com o carrossel. Mande uma foto com o carrossel e da internet, não sei como é que você vai fazer. Mande pra cá pelo WhatsApp pra você ganhar... Primeira mensagem que chegar pelo WhatsApp vai ganhar também um par de ingressos para você assistir o filme do Carrossel 2, tá bom? Me despeço por aqui, uma boa tarde para você, Deus ilumine a todos aí que estão acompanhando. Não esqueça, viu? Sábado você tem aí uma programação muito especial para assistir um filme muito legal, Batman Eternamente. Roda aí o filme aí pra gente ver um pouquinho dele aí. Um homem tem que seguir o seu caminho. É bom esse negócio de ser super-herói. Batman
Eternamente, Cine Belas Artes. Após Sabadão com Celso Portioli, no SBT. Então tá aí, tá feito o convite. Sábado após o Sabadão com Celso Portioli, você vai conferir esse filmaço aí, que é o Batman Eternamente. É o cara aqui na programação especial do SBT, aqui no Cine Belas Artes. Beijo a todos, fiquem com Deus, até amanhã. Tchau.